Oi, amores! Tudo bem com vocês, gente? Aqui está tudo bem, graças a Deus. Eu espero que por aí com vocês esteja tudo bem também, né? Hoje é terça-feira, gente, dia 20, né? Já é dia 20 de fevereiro, gente. O ano tá voando já novamente, né? Quem tem planos e propósitos aí, tá na hora de levantar do sofá e colocar em ação, gente, porque, ó, o tempo passa voando e a gente nem vê. Gente, olha como eu tô por aqui. Bagunça, gente, muita roupa para dobrar, roupa para estender. E eu andei meio preguiçosa esses últimos dias, gente. Na semana retrasada eu trabalhei bastante, né? É, como eu tinha falado para vocês no último vlog. E trabalhei bastante, foi bem cansativo, bem puxado. Mas no final deu tudo certo, graças a Deus. E eu nem gravei a semana passada para vocês. Essa semana, gente, é aniversário do Adriano no sábado e a gente tá vendo aí o que que a gente vai fazer, se a gente vai sair para jantar com ele, se a gente vai fazer uma noite do hambúrguer aqui em casa, que ele já sugeriu, né? Mas eu ainda estou vendo, ainda vou resolver com o Walter e os meninos o que que a gente vai fazer, né? É, deixa eu mostrar para vocês aqui, gente. O tempo tá assim, querendo chover, querendo fazer sol. Gente, eu preciso dar uma lavada aqui fora. É isso que eu vou fazer agora, tá? Que já faz alguns dias que eu não lavo aqui. Tá com bastante pelo da dona Gabi. Bastante poeirinha que choveu por ali, né? Bateu, deu uma chuva forte esses dias aí, caiu bastante sujeira aqui. E aí, a dona Leste tá aqui. Dá oi pro pessoal, Leste. Oi pro peixoal, mamãe. Tá de preguiça. A outra menina tá aqui, gente. Gabi. Ei, dá oi pro peixoal, olho azul. Olha que olho lindo, gente. E assim, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só. A Gabi tá perdendo muito pelo. Então eu vou dar uma lavada aqui e depois eu vou estender roupa. Gente, eu tô com muita, muita, muita roupa pra estender. Eu tô evitando colocar roupa na secadora. Eu coloquei agora só as peças íntimas, né? Pra dar uma economizada na luz. Porque com esses calorão aí, né? A gente tem usado bastante o ar, mas graças a Deus, gente. Deus foi tão misericordioso que tava muito quente aqui, gente. Tava batendo os 40 graus praticamente, a sensação térmica aqui pra nós. De temperatura, né? Eu sei que tem lugar que ainda é muito mais quente, mas para nós estava muito, muito quente, que a gente não é acostumado com tanto, tanto calor assim, né? Tão alto. E aí, já faz uns 4 dias, gente, que tá fresquinho. Ontem e hoje que começou a dar. Hoje até tá fresquinho. E ontem que começou, queria dar uma esquentadinha, mas agora, pelo que eu vi, a previsão não vai passar ali dentre 30. No máximo 31, né? E aí eu vou lavar aqui e vou estender as minhas roupas, então, e vocês me acompanhem, tá? Eu tenho que colocar, tirar a loucinha da lava-louça e colocar. Gente, eu tô com muita bagunça. A minha realidade, né? Olha só, gente, eu tô com tudo isso de roupa para dobrar. Poderia ter dobrado ontem, mas ontem eu tava assim, gente, amuada, sem vontade de fazer nada. E hoje eu pensei, né? Vamos sacudir a poeira. Eu preciso trocar roupa de cama, gente, que eu troquei a semana retrasada e a semana passada eu não troquei. Então eu vou trocar hoje, né? E os meus banheiros também. Ó, o quarto do Adriano, ó, a bagunça que tá, gente. Olha isso. Ele foi pra academia, a hora que ele chegar eu já vou mandar ele tirar toda a roupa de cama aqui. E eu tenho que lavar os meus banheiros, gente, que eu só tenho, tô higienizando os banheiros, né? Ó, mas deixa eu mostrar pra vocês, ó, tá tudo bagunçado, gente, ó. Eu preciso lavar dentro do box, né? E é isso também, porque o piso lá pra cima tá limpo, o teto tá limpo, mas tem que lavar dentro do box, né? A minha cozinha tá assim, ó, toda bagunçada. Tenho muita louça aqui, ó, pra colocar na lava-louça. E umas pra guardar, que isso aqui era pra mim ter feito ontem à noite, mas, gente do céu, a preguiça tava grande. Aí aqui, ó, eu tenho tudo isso de roupa para estender, ó. Tem essas duas bacias aqui, ó.
Tenho mais uma lá. E aqui eu tô lavando mais uma maquinada de roupa escura. E aqui na secadora eu coloquei as peças íntimas, né? Mas eu tô esperando bater aquela roupa dali pra já colocar, tá? Então tá assim, gente. Aqui tem uns paninhos de louça que eu coloquei de molho. E por aqui também, gente. Aparentemente tá limpo, né? Mas já tá na hora de eu varrer de novo, passar um pano, que eu fiz isso semana retrasada. Semana passada eu não fiz. E tá com aquela faxina ali de fora também pra dar. E aqui tá assim, gente, ó. Tem umas louças que eu vou levar pra lavar louça, outras eu vou lavar aqui mesmo. E é isso daí, gente. Olha o meu cabelo como é que tá. Hoje até parece que tá mais ajeitadinho, né? Mas estava bem feio meu cabelo, até deixei ele solto porque eu tô amarrando muito, muito, muito. Deixei ele solto um pouquinho, tomei banho e deixei solto. Mas tá mais ajeitadinho, parece, né? Mas tá daquele jeito, gente. Cresce, encolhe, misericórdia. Vamos lá, eu vou posicionar a câmera lá fora. Vou lavar lá e vocês vão acompanhar essa bagunçada que eu tenho aí. Não adianta correr, né? Tem que fazer, tem que fazer. A vontade da gente é correr, fugir, sair passear, mas não adianta. Tem que fazer. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Tem bastante gente que comenta aí nos meus vídeos de faxina, falando sobre eu ter alguém para me ajudar. Eu já tive, gente, há um tempo atrás. Antes eu sempre pegava alguém, né, para me ajudar. E eu tive uma pessoa fixa que há um tempo atrás trabalhou comigo um tempinho, alguns meses, mas depois que ela saiu eu não peguei mais ninguém, tá? Mas assim, gente, quando eu me programo, me organizo, né? Que vocês sabem que serviço de casa é só questão de organização, é a gente se organizar, né? Para quem gosta de sair à tarde fazer alguma coisa, ou que nem eu, né? Que tenho vídeo para gravar, tenho. Às vezes encomenda é só acordar cedo durante a semana, né? A gente tem que tirar um dia pra gente descansar, pra gente não fazer nada, pra gente ficar assistindo, pra gente fazer uma visita, pra gente fazer compra, né? Mas nos outros dias a gente tem que ter aquela programação. E se a gente acordar de manhã e fazer todas as coisas da gente, organizar todo dia faz uma coisa, a gente não fica com serviço acumulado. É que às vezes a gente tem preguiçosa mesmo, né? Aí fica, ah, hoje eu não tô bem, eu tô desanimada, não vou fazer nada, e a gente deixa, e daí depois a gente acaba se arrependendo, porque podia ter trabalhado uma parte do dia, outra parte tá ali sossegada, e como eu falei para vocês em alguns vídeos atrás, né? Ninguém consegue ficar sossegada se tiver coisa para fazer. Quando a gente tá com a casa organizada, a gente consegue relaxar melhor, não é assim? Aí é isso que eu tô explicando para vocês, tá bom? Vocês comentem aqui embaixo, eu vou deixar também lá na área da comunidade, para vocês deixarem bastante perguntas que vocês querem aí que eu responda para vocês, tá? Sobre mim, né? Sobre meu trabalho, sobre minha família. Deixem aí as perguntas que eu vou estar fazendo um vídeo só respondendo essas perguntas para vocês, tá bom? Mas em relação a eu ter alguém para me ajudar, eu não tenho. Aqui em casa é a gente mesmo que faz todas as coisas, tá bom? Vamos lá trabalhar.
Bom, gente, tudo limpinho. E a Lessie, a Lessie adora ficar aqui, né? No limpinho.
Ai, gente, tava tão suja. Eu vou passar uma vassoura que agora eu estendi roupa e soltou uns pelinhos de roupa aqui. Eu tava tão suja aqui que eu tava até desanimada de estender roupa. Aí eu estendi tudo aqui, ó. Deixei aqui embaixo. Deixa virado pra cá o uniforme do Adriano, ó. Porque o tempo tá assim, ó. Meio estável. Instável, né? Ó. Ele tem hora que parece que vai abrir o sol e agora já tá no finalzinho da tarde, né? Mas tem hora que parece que vai abrir o sol, mas já quer chover de novo. E então eu deixei tudo aqui, ó. Estendi aqui a roupa, coloquei as peças miúdas lá no na secadora. E ficou esse varalzinho que eu deixei aqui por causa de tá chovendo amanhã. Eu vou tirar a roupa de cama, né? Daí eu já estendo aqui as fronhas, toalha de banho que eu vou trocar também. Vocês viram, gente, como tá bonitas as nossas plantas, né? Cresceram bastante. Olha, tem aquelas mudinhas pequenininhas. E aqui eu molho elas com borrifador, né? E a gente joga uma aguinha ali a cada 2 dias. E até essas aqui, gente, que andavam bem feinhas, tadinhas. Essas plantas já superaram algumas coisas de obra aqui em casa. E olha como elas estão lindas, ó. Eu acho que elas gostaram mais de ficar aqui embaixo na varanda, ó, do que quando elas ficavam ali na rua. Tadinhas, estão bem lindas, graças a Deus. O canto da Lessie tá aqui. Essa daqui também já ressuscitou algumas vezes. Agora ela tá bem linda, bem forte, ó. Tem até que colocar um pauzinho pra levar ela mais pra frente. Mas ela não gosta de ficar dentro de casa também, gente. Eu deixava ela ali na varanda e ela morreu algumas vezes, quase morreu. Aí aqui também, gente, tá grande, ó. As plantinhas lá no lado eu vou limpar. Vou mostrar pra vocês também. Eu tenho que podar lá, que tá enorme as plantas de lá. E essas aqui, acho que é moreia que fala, né? Elas abrem essas florzinhas lindas de vez em quando. Tem um capinzinho aqui, deixa eu arrancar. Aí eu já tirei o bichinho pra fora. Essas aqui tá demorando um pouquinho pra crescer. E é isso daí, gente. Agora eu vou lá mexer com as louças que o Walter tirou da seca da louça pra mim. O Walter chegou da academia. Meu Deus. Tem uns dois cachorros ali no lado. Que eles não param de latir o tempo todo. O Walter chegou da academia e acabou me ajudando ainda a secar aqui. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá as plantinhas da frente ali. Queria ali fora mostrar pra vocês, gente, mas tem um chau-chau solto ali. Eu tenho medo. Deixa eu ver se ele já foi. Esse cachorro dizem que é bravo, né? Deixa eu ver, quero mostrar aqui na frente pra vocês. Aí teve. Até minha cunhada tá falando esses dias. Ai, se não ficou muito fechada a casa aqui dentro. Gente, continua arejando super bem o meu quarto, tá? Quando eu abro, bate um sol enorme ali dentro, lá no lado da casa também, que a gente fez lá, né? O banheiro fechou lá, né? Fez a despensa. Quarto dos meninos também, gente. Quando eu abro, entra um belo de um vento, entra sol também. É claro que tem o período do dia que bate sol, tem o período que não bate, mas não tampou, tá? Então, aqui também, ó, ficou bem arejado, até porque essa parte aqui atrás, gente, ó. É tudo aberta, né? Então não tem como não entrar ar aqui, tá? Tanto que o meu ateliê, vocês estão vendo aqui, né? Aqui atrás ali, ó, porta do meu ateliê. Aí tem a porta do ateliê lá do meio, aí tem a da lavanderia. Eu tenho que deixar tudo encostado, porque quando eu abro tudo, é uma corrente de vento que bate, que as portas ficam batendo o tempo todo dentro de casa também. Então continua bem arejado, tá? Tem gente que acha que ficou muito sufocado aqui, mas não ficou. É claro que se fosse com grade seria mais tranquilo, né? Deixa eu mostrar. Vai para dentro, Leste. Ai, deixa eu entrar.
chau, chau. Me arranquei para dentro. Olha só, gente, que lindas que elas estão, ó. Já estão bem grandes também. E super pegou também. A gente lavou aqui fora também. Ó. Super vingou também. O carro tá aqui fora, deixa eu mostrar aqui de longe para vocês, né? Então, gente, ó, a fachada da nossa casa mudou bastante, né? Antes era tudo de grade, de atravessada. Eu vou até ver se o Neto deixa uma foto aqui para vocês verem a diferença, né? Ó. Aí mudou. Lá ficou vidro, lixeira, né? A gente teve que trocar tudo aqui. A gente teve que trocar o poste. Tivemos que colocar o poste padrão. Porque não era. E como a gente colocou as placas para energia solar, né? Aí a gente teve que trocar tudinho. Olhando daqui de fora. A gente pretende, acho que de repente, botar um vidro espelhado aqui, porque nós vimos de lá de pra fora e daqui de fora o pessoal não vê lá dentro. Aí a gente teve que trocar o poste, foi bastante transtorno aqui pra fazer essa mudança toda aqui. Aí a gente colocou o poste padrão, só no poste eu acho que o Walter pagou R$ 1.800, se não me engano. E que ele mudou, né, porque era monofásico. A gente passou, acho que era bi, a gente passou para monofásico, uma coisa assim. E a abertura desse portão, ele é de 4 metros. E ficou bem bom porque ali dentro dá pra gente colocar um carro pra lá e um carro de frente, assim, gente, ficou maravilhoso. A hora que os meninos comprarem um carro, né, ficou tranquilo. Aí aqui ficou o portão. Portão pequeno que ele abre lá pelo interfone, né? Aqui ficou. A gente comprou essa maçaneta aqui na. Esse puxador aqui no Mercado Livre. A gente pagou acho que 160, se eu não me engano. Ou 230, não lembro direito. O Walter precisa trocar esse interfone. A gente quer ver se coloca umzinho que tem as câmeras aqui, né? Mas daí é na TV lá. Daí a gente quer colocar uma câmera aqui no interfone também, pra gente não precisar tá indo lá na TV ver quem tá aqui fora, né? Que às vezes toca o interfone e a pessoa sai da frente e a gente não consegue ver. Aí ele tá com um probleminha esse interfone, a gente fala lá dentro, as pessoas não escutam aqui fora. Então temos que trocar. Mas ficou assim, gente, a frente, a fachada da casa. Se alguém quiser pegar inspiração aí, ó. Se vocês quiserem compartilhar com alguém que está atrás, eu e o Walter que planejamos também. A gente parou, vimos aqui na frente, medimos tudo certinho e planejamos. E a gente que planejou toda essa fachada aqui também. A gente que fez as medidas tudo certinho como a gente queria. Onde ia o portão pequeno, o espaço do piso, os canteiros. Foi eu e ele que planejamos tudinho isso aqui, gente. Ficou bem bacana, né? A ajuda do pedreiro que foi ótimo também. Deu tudo certo. Então é isso daí. Aí como eu falei pra vocês, tava falando ali na frente, né? Dá tranquilo aqui, gente, ó. Ficou enorme essa garagem, né? Olha só. Então dá tranquilo aqui, ó, pra entrar um carro pra lá e outro carro aqui entra e sai tranquilo. Porque o portão é bem grande, né? Ai, gente, graças a Deus. Aí com aqui. Ai, tá um cheirinho tão bom. E sabão em pó aqui. Aqui fora tá tudo limpinho. Eu vou só mexer com as louças hoje, dobrar aquelas roupas que estão no sofá. E aí amanhã eu vou iniciar um novo vídeo com vocês. Pra mim limpar a casa, né? Aí eu vou trocar a roupa de cama. E eu ia até tirar o tapete para nesse processo de hoje aqui. A minha intenção, eu ia até levantar cedo para lavar o tapete, mas aí, como tava chovendo, eu nem levantei tão cedo. E aí, eu nem lavei o tapete também, gente, porque esse tapete eu não tenho onde estender ele, né? É assim, coisa, ele vai ficar aqui embaixo. Eu vou colocar as duas mesas plásticas aqui
E aí de dia eu tiro pro sol. Amanhã se coloco os varal aqui fora. Se não fazer, até aqui embaixo da varanda pega bastante sol e aqui também. Ali por si mesmo, 2 dias, o varal ali, a roupa já fica seca. Mas daí eu coloco para fora para secar mais rápido, né? E aí, como eu falei para vocês, eu não tô usando tanta secadora porque eu tô economizando, né, gente, a luz, porque antes eu secava tudo ali, pano de louça, tudo não, né? Pano de louça, as peças íntimas, eu secava tudo ali. Aí agora, quando tá sol, eu tô estendendo. Eu estendo tudo fora, mesmo essas coisas. Tô evitando de usar agora no verão, porque quando tá dando esses dias de calorão, a gente tem que ficar com o ar ligado. O meu ar da sala estragou. Misericórdia. Agora eu nem vou arrumar. Vou esperar, porque já tá acabando o verão, né? E daí depois eu arrumo. E aí eu tô estendendo tudo no sol mesmo, as coisas. Daí, como tá esse tempo meio feinho assim, aí hoje que eu coloquei para secar as peças miúdas ali, as roupas de academia e os panos de prato. Tá bom, amores? Eu vou encerrar esse vídeo por aqui com vocês. Vim compartilhar um pouquinho da minha rotina, né? Aí eu vou ver aí o que que eu vou fazer no aniversário da Adriana, daí eu vou trazendo para vocês, tá bom? E vocês viram que eu deixei para vocês o vídeo aí da receitinha de frango da minha mãe, né? Agora eu tô devendo a receita da costela, mas eu vou trazer, talvez eu traga essa semana ainda para vocês aquela costela mineira, tá? E ficou uma delícia, gente. Façam aquela receitinha, quem fazer comenta aqui embaixo, tá bom, amor? Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, vem acompanhar aqui a minha família, né? A nossa rotina. E se gostar do vídeo, curte, compartilha, deixa aquele like, gente, maravilhoso aí para ajudar no crescimento do canal, tá? Ajudem os criadores de conteúdo aqui do YouTube, quem gosta, né? Para fortalecer, dar ânimo e coragem para a gente estar trazendo mais conteúdo para vocês, tá bom? Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!